Isaque, o sorriso de Deus. Parte 1. O herdeiro da promessa. O deserto respirava calor. Uma respiração lenta, pesada, que fazia o ar tremular sobre as dunas como um espírito aquoso. Isaque, agora um homem de 40 anos, senta-se à sombra escassa de sua tenda, observando o horizonte onde o céu beijava a terra em uma linha incandescente. Seus dedos, calejados pelo trabalho com os rebanhos, traçavam círculos na areia solta. Havia uma quietude dentro dele que não era paz, mas uma espera silenciosa. O nome dele significava riso, o riso incrédulo de Sara, quando os mensageiros celestes anunciaram sua concepção. O riso de alegria estrondosa de Abraão quando ele nasceu. O riso de uma promessa cumprida contra toda a lógica humana. Isaque carregava esse riso em seu nome como uma bênção e um fardo. Ele era o filho da promessa, o herdeiro do pacto, o elo entre a fé de Abraão e um futuro que se estendia além do horizonte, numeroso como as estrelas. Mas naquela tarde, olhando para os rebanhos que se agitavam no aprisco, menos as riquezas tangíveis da bênção de seu pai, Isaque sentia o peso da herança espiritual de uma forma nova. Abraão envelhecera. Suas mãos, outrora firmes no arco e no cajado, agora tremiam levemente. Seus olhos, que haviam contemplado o fumo dos sacrifícios e a glória do Deus que o chamara de Ur, agora pareciam mirar uma distância ainda maior. A promessa passaria para Isaque. O pacto seria seu. E uma pergunta insistente ecoava em seu coração: o Deus do meu pai será também o meu Deus? Isaque não tinha a memória do Monte Moriá. Havia apenas uma ausência de memória. Um vazio onde deveria haver o terror de ter sido amarrado sobre uma pilha de lenha, o brilho do facão erguido contra o céu. Seu pai nunca falava disso, mas Isaque sentia. Sentia nos abraços de Abraão, que às vezes eram tão apertados que doíam, carregados de um alívio atormentado. Sentia nos olhares que seu pai lhe lançava quando pensava que ele não via. Olhares de uma gratidão tão profunda que beirava a dor. Ele sabia da história, é claro. Os servos mais antigos cochichavam. Sabia que havia sido oferecido. Sabia que um carneiro o substituíra. Sabia que seu pai o chamara de um menino naquela jornada, mas ao retornar, o chamava sempre de meu filho, Isaque, a promessa. Esse conhecimento criava em Isaque uma estranha dualidade. Era ao mesmo tempo o amado e a oferenda poupada, a promessa viva e o lembrete de um teste de fé que transcendia a compreensão. Como encontrar seu próprio caminho com Deus, quando sua vida havia sido o prêmio final do caminho de outro Isaque? A voz de Abraão era áspera, desgastada pelos anos e pelo deserto, mas ainda cheia de uma autoridade suave. Isaque ergueu os olhos. Seu pai estava na entrada da tenda, apoiado em seu cajado de nogueira. A luz do fim da tarde pintava de ouro sua barba grisalha. Vem, filho. Há algo que preciso fazer, e você precisa estar comigo. Não era um convite, era uma convocação. Isaque levantou-se, sacudindo a poeira do manto. Seguiu Abraão, que se dirigia com passos lentos mas decididos, para um pequeno outeiro a leste do acampamento. Não foi uma longa caminhada, mas para essa que cada passo parecia ecoar com o som de passos dados há décadas, subindo um monte muito mais distante. Seu coração começou a bater com um ritmo estranho, apreensivo. No alto do outeiro, Abraão parou. A vista era ampla. As tendas de seu povo como cogumelos de couro no vale. Os rebanhos como manchas móveis na paisagem áurea. O caminho de poeira que serpenteava em direção ao norte. O velho patriarca ficou em silêncio por um longo momento, respirando fundo o ar crepuscular. Este lugar, menos começou Abraão, sem olhar para o filho, é onde eu construí meu primeiro altar ao Senhor, quando chegamos a esta terra. Foi aqui que ele me apareceu e renovou a promessa depois que nos separamos de Ló. Isaque olhou ao redor. Não havia pedras empilhadas, nenhum marco óbvio. Apenas a terra aberta, testemunha silenciosa, pai. A voz de Isaque saiu um pouco embargada. Por que me trouxe aqui? Abraão finalmente voltou-se para ele. Seus olhos, envoltos em uma rede de linhas finas, brilhavam com uma luz úmida. Porque uma promessa precisa de uma memória, Isaque, e uma memória precisa de um lugar. Eu estou velho. Meus dias estão chegando ao fim, e os seus estão apenas começando a se desdobrar no propósito dele. O Deus que me chamou, que fez aliança comigo, que o me proviu, ele é o seu Deus também. Mas você precisa conhecê-lo. Não através dos meus olhos, mas através dos seus. Isaque sentiu um nó na garganta. Era o que ele temera e desejara ouvir. Como, pai? Como conhecer o Deus que pediu a mim? A pergunta escapou, mais crua do que ele pretendia. Abraão não se perturbou. Um sorriso triste e sábio tocou seus lábios. Ele não te pediu, filho. Ele me pediu e me deu você de volta, para mostrar que ele é o Deus da provisão, não da demanda cega. Yahweh Iri, o Senhor proverá. Esse é o nome que conheci no monte. Esse é o Deus que você herda. O velho homem apontou para o horizonte, onde as primeiras estrelas começavam a cintilar, tímidas. A promessa não é sobre terras ou descendentes, Isaque.
Essas são as consequências. A promessa é sobre ele, sua presença, sua fidelidade. Você achará seu próprio Moriá, filho. Todos nós achamos. O deserto dentro de nós é maior que este aqui fora, e ele estará lá, para prover, sempre. Abraão abaixou o braço e colocou a mão pesada e ossuda no ombro de Isaque. Agora, ajude-me. Vamos construir um altar. Trabalharam em silêncio Isaque juntando as pedras que seu pai selecionava. Não havia animal para o sacrifício, nem fogo. Quando a pilha de pedras toscas estava feita, Abraão simplesmente se ajoelhou. Isaque, após uma hesitação, fez o mesmo ao seu lado. E Abrahu, não uma oração longa ou elaborada, simples, direta, íntima. Senhor Deus de Abraão, aqui está Isaque, meu filho, tua promessa. Eu o consagro a ti novamente hoje, não com uma faca, mas com meu amor e minha bênção. Faz-te real para ele. Fala ao seu coração como falaste ao meu, que ele te conheça, que ele te tema, que ele confie em ti mesmo quando o caminho for escuro. E que o riso que seu nome carrega seja o riso da alegria da tua salvação, para sempre. Uma quietude desceu sobre o outeiro. O vento do deserto parou. O farfalhar dos arbustos cessou. Era um silêncio carregado, potente, como um instante entre a respiração e o canto. Isaque fechou os olhos, e algo dentro dele tremeu. Não era medo, era reconhecimento. Na escuridão atrás de suas pálpebras, não havia visões, não havia vozes, mas havia uma presença, tão vasta quanto o deserto estrelado acima deles, tão íntima quanto o batimento de seu próprio coração. Era uma sensação de ser conhecido, conhecido completamente. Suas dúvidas de herdeiro, seu vazio de memória, seu anseio por um Deus próprio, e ainda assim, profundamente amado, acalentado, escolhido, era como se uma porta que ele nem sabia estar trancada se abrisse suavemente em sua alma. Por trás dela, não havia respostas para todas as suas perguntas. Havia algo melhor. A certeza de que aquele que era a resposta estava agora com ele. O Deus de Abraão era de fato seu Deus. Não por herança, mas por encontro. Uma lágrima quente escorreu pelo rosto de Isaque, limpando o rastro de poeira. Não era uma lágrima de tristeza ou alívio. Era uma lágrima de chegada, de encontrar um lar que não era um lugar, mas uma pessoa. Quando ele abriu os olhos, o vento havia voltado a soprar suavemente. As estrelas brilhavam em toda a sua glória. Abraão ainda estava ajoelhado, seu rosto tranquilo, banhado pela luz prateada do crescente. Ele olhou para Isaque, e seus olhos se encontraram. Nenhum deles precisou dizer nada. Tudo estava dito. Na descida do outeiro de volta ao acampamento, Isaque sentiu que carregava algo novo dentro de si. O peso da promessa não havia diminuído, mas agora ele não carregava sozinho. A promessa carregava ele. Aquele foi o primeiro contato, não estrondoso, não dramático, mas profundo e irrevocável. Yahweh Iri não era mais apenas o Deus do carneiro provido no monte. Era o Deus que se fazia presente no outeiro da consagração silenciosa. Isaque, o filho do riso, descobriu naquela noite que o primeiro e mais verdadeiro sorriso era o de Deus, voltado para ele. E assim, o herdeiro da promessa começou a caminhar não mais apenas nas pegadas de seu pai, mas ao lado daquele que fizera a promessa. O deserto à sua frente não parecia mais tão vasto, porque agora ele sabia, mesmo no vazio mais absoluto, há uma presença que preenche, e essa presença tinha um nome, e ele estava aprendendo a chamá-lo de meu Senhor. Fim da parte 1. Que Deus te abençoe e te guarde. Se inscreva no canal e receba mais vídeos como este. Obrigado por chegar até aqui. Isaque, o sorriso de Deus. Parte 2. O poço da contenda. Anos se dobraram sobre si mesmos, como as camadas de tecido de uma tenda nômade. O riso jovem de Isaque havia se aprofundado, ganhando linhas suaves ao redor dos olhos, não apenas da idade, mas de uma alegria quieta e ponderada. Abraão partira reunido ao seu povo em uma caverna em Macpela que ecoava com promessas. Isaque enterrara seu pai com uma dor solene, sentindo o peso do manto patriarcal assentar-se sobre seus próprios ombros. A promessa agora era sua para administrar, para incubar, para proteger. E com ela, veio a fome. Não era uma fome súbita, mas uma escassez lenta e persistente que descia sobre Canaã como uma maldição silenciosa. As chuvas cessaram. A terra, outrora generosa, tornou-se uma crosta rachada sob um sol impiedoso. Os pastos murcharam para um marrom doentio. Os poços que Abraão cavara, símbolos de sua provisão e direito, começaram a cuspir areia em vez de água. O riso no nome de Isaque parecia um eco irônico em meio ao crepitar da seca. Rebeca, sua esposa, seu poço de água viva em meio ao deserto humano, colocou uma mão suave em seu braço tenso uma noite. Seu rosto, iluminado pela lamparina de barro, estava marcado pela preocupação. As mulheres sussurram nos poços secos, Isaque. Dizem que devemos ir para o Egito como seu pai fez. Isaque olhou para as chamas dançantes. O Egito?
terra de abundância enganosa, onde seu pai quase perdera sua mãe para um faraó cobiçoso, onde a segurança era comprada ao preço da dependência. Uma voz dentro dele, uma voz que havia aprendido a ouvir no outeiro da consagração, sussurrou uma negação suave, mas firme. Não, Rebeca, o Senhor me disse para habitar nesta terra. Sua voz era calma, mas carregada da tensão de quem segura uma corda em um abismo. Ele estará comigo e me abençoará aqui mesmo na sica. Rebeca não discutiu. A confiança dele naquela voz invisível era a coluna que sustentava seu mundo. Ela apenas assentiu, seu olhar dizendo o que as palavras não podiam: eu estou com você. No dia seguinte, Isaac reuniu seus servos mais fiéis e deu a ordem que pareceu insana para muitos. Desmontariam as tendas e se moveriam, não para o sul, em direção ao Nilo generoso, mas para o oeste, em direção à terra dos filisteus e à cidade de Gerar. Não era uma fuga, mas um movimento tático, uma permanência dentro dos limites da promessa. A obediência de Isaac não era passiva. Era um ato de fé agressivo, um plantar os pés na terra seca e declarar: meu Deus proverá. Gerar era uma cidade de sombras e pedra, governada por um rei filisteu de olhos perspicazes chamado Abimeleque. A chegada de Isaac com sua vasta comitiva, centenas de servos, rebanhos que mugiam de sede, camelos que rangiam de cansaço, causou um frêmito de desconfiança. Um nômade hebreu com tantas riquezas em tempos de fome era uma anomalia perigosa. A tensão pairou no ar, mais seca que a poeira. Isaac então tomou uma decisão que faria seu pai se revirar em Macpela. Instruiu Rebeca a dizer que era sua irmã. O medo antigo, o fantasma do Egito, assombrara seu julgamento. Foi um momento de fraqueza, um trincar na armadura de sua fé. Ele protegeu sua vida, mas comprometeu sua integridade e, pior, colocou Rebeca em risco. Deus, porém, o Deus que ele conhecia no silêncio, não o abandonou à sua própria insensatez. Abimeleque, olhando por uma janela de seu palácio de pedra, viu Isaac e Rebeca juntos. Viu a maneira como ele a tocava, a suavidade em seus olhos quando pensava que ninguém olhava. Era o olhar de um marido, não de um irmão. Naquela noite, uma presença imponente invadiu os sonhos do rei filisteu. Abimeleque, cuidado, este homem é um profeta. Sua esposa não é sua irmã. Tocá-la é trazer morte sobre você e seu reino. Abimeleque acordou encharcado de suor frio, a voz ecoando em seus ossos. Ao amanhecer, Isaac foi convocado ao palácio, esperando uma sentença. Em vez disso, encontrou um rei abalado e furioso. O que você nos fez? Abimeleque rosnou, sua autoridade abalada pelo terror sobrenatural. Qualquer um do meu povo poderia tê-la tomado, e você teria trazido culpa sobre nós? Quem age assim? Isaac ficou diante dele, a vergonha queimando seu rosto mais que o sol do deserto. Não havia desculpas, sua faiva zelara. Ele tentara garantir a promessa com mentiras humanas. A voz que ele ouvira no outeiro estava silenciosa agora, mas o peso de sua decepção era esmagador. Eu temi menos, confessou Isaac, sua voz baixa, mas clara. Temi que me matassem por causa dela. Abimeleque sacudiu a cabeça. Uma mistura de desprezo e um respeito temeroso pelo poder que claramente protegia aquele homem estranho. Vá embora. Fique na periferia de nossa terra se quiser, mas não nos traga mais problemas. Humilhado, Isaac partiu. Ele se estabeleceu no Vale de Gerar, uma terra marginal. E foi lá, no lugar do seu fracasso e da sua vergonha, que a provisão começou. Não com um estrondo, mas com um som suave e persistente da enxada contra a terra. Ele ordenou que seus servos cavassem. Eles reabriram os poços que seu pai Abraão cavara, que os filisteus, movidos por ciúmes e medo, haviam entulhado de terra após sua morte. Cada poço desentulhado era um ato de redenção, um retorno às raízes, um restabelecimento da herança que ele quase perdera por medo. O primeiro poço jorrou água fresca e gelada das profundezas. Os servos gritaram de alegria. Isaac nomeou Ezeque, contenda, porque os pastores de Gerar vieram imediatamente reivindicando: a água é nossa. A contenda que Isaac tentara evitar com uma mentira o encontrou de qualquer maneira, agora em torno do dom de Deus. Isaac não lutou. Aquele antigo Isaac, o filho protegido, poderia ter se sentido no direito de lutar, mas o Isaac que conhecia a voz de Yahweh ir em seu espírito, simplesmente recuou. Ele ordenou que cavassem outro poço. Novamente, a terra cedeu seu líquido precioso. Novamente, os filisteus vieram contender. Ele nomeou este Sitna, inimizade, e novamente ele se afastou. Sua fé estava sendo refinada no fogo da injustiça. Ele estava aprendendo que a bênção de Deus não precisava ser defendida com punhos humanos. Ela abria seu próprio caminho. Finalmente cavaram um terceiro poço. Desta vez, silêncio. Nenhuma disputa, nenhum pastor hostil apareceu no horizonte. As águas corriam límpidas e livres. Isaac olhou para aquele fluxo. Um espelho líquido refletindo o céu aberto acima e um sorriso profundo e real.
O sorriso que seu nome carregava menos iluminou seu rosto. Agora ele declarou, sua voz ressoando com uma paz vitoriosa: o Senhor nos deu espaço amplo, e nós prosperaremos na terra. Ele nomeou aquele poço Rehobote, amplidão. Não era apenas uma amplidão física, de pastagens. Era uma amplidão da alma. Foi no ato de ceder, de confiar, de continuar cavando mesmo quando outros roubavam os frutos do seu trabalho, que Isaac encontrou uma dimensão inteiramente nova de Deus. Yahweh Ire, o provedor, não era apenas aquele que dava, era aquele que dava no lugar certo, no tempo certo, após a obediência ser testada. A provisão chegou após a humilhação. A abundância brotou após a renúncia. A amplidão foi conquistada através da restrição. Naquela noite, sentado à entrada de sua tenda em Rehobote, olhando as estrelas refletidas nas águas tranquilas do poço, Isaac sentiu a presença retornar. Não com uma repreensão por sua mentira em Gerar, mas com uma afirmação silenciosa e poderosa. Era como se o próprio Deus estivesse sentado com ele compartilhando o silêncio da vitória tranquila. Você aprendeu, filho? A voz não dita parecia sussurrar no murmúrio da água. Minha bênção não é um escudo contra o conflito. É uma semente plantada na terra da obediência que floresce mesmo quando pisoteada. Você não herdou apenas a promessa do seu pai. Você herdou o meu caráter. Sou lento para a ira, abundante em amor. Você cedeu o poço, mas ganhou o coração de uma nação. Veja, Isaac olhou para o acampamento. A notícia de seu caráter pacífico, de sua persistência abençoada, se espalhara. Homens de Gerar, curiosos e impressionados, começavam a se aproximar, trocando notícias, oferecem presentes. A hostilidade dava lugar a um respeito cauteloso. A bênção estava transbordando dos limites de seu acampamento, tocando aqueles que antes eram seus adversários. E então, veio a voz clara e inconfundível no santuário de seu coração, como no outeiro anos antes. Eu sou o Deus de Abraão, seu pai. Não temas, porque estou contigo. Eu o abençoarei e multiplicarei sua descendência por causa do meu servo Abraão. Lágrimas inundaram os olhos de Isaac. Não eram lágrimas de alívio adolescente, mas de um homem que havia sido quebrado e remendado pelo divino oleiro. Deus não o rejeitara por sua fraqueza em Gerar. Ele o conduzira através dela para um lugar de dependência mais profunda. A aliança foi renovada, não com base na perfeição de Isaac, mas na fidelidade imutável de Deus. Ele construiu um altar ali, em Rehobote. Desta vez, não foi seu pai quem o conduziu. Foi sua própria fé, forjada no vale da humilhação e regada pelas águas da contenda. E ao invés de se afastar como fizera antes, ele ergueu suas tendas ao redor daquele altar. A presença de Deus não era mais um destino a ser visitado. Era o centro de sua existência. O verdadeiro poço de águas vivas do qual tudo mais fluía. O período de fome ainda não havia acabado completamente. Os desafios não desapareceram. Mas Isaac, o homem do riso silencioso, sabia algo agora que transformou tudo. A verdadeira seca nunca é a falta de chuva, é a falta de confiança. E ele havia bebido profundamente do poço inesgotável da fidelidade de Deus. Ele estava pronto para o que viesse a seguir, pois a promessa de descendência numerosa como as estrelas ainda precisava de um herdeiro, e esse seria um poço de um tipo totalmente diferente, cavado nas profundezas da oração e do desespero humano. Fim da parte 2. Que Deus te abençoe e te guarde. Se inscreva no canal e receba mais vídeos como este. Obrigado por chegar até aqui. Isaac, o sorriso de Deus. Parte 3. As bênçãos do crepúsculo. Rehobote se tornara mais que um acampamento. Era um santuário. As tendas de Isaac se espalhavam como raízes ao redor do poço da amplidão e ao redor do altar de pedra onde o cheiro da adoração e da gratidão ainda parecia pairar no ar. A bênção florescia de forma visível. Os rebanhos se multiplicavam até os vales ficarem pintados de branco e marrom. Os celeiros de grãos desafiavam a memória da fome e a reputação de Isaac como um homem abençoado por seu Deus e pacífico em sua força, menos se espalhava por Canaã. No centro dessa abundância, no coração mais íntimo da tenda de Isaac, havia um vazio, um silêncio que nem as risadas dos servos, nem o balido dos cordeiros, nem mesmo o amor profundo e tranquilo de Rebeca conseguiam preencher. A promessa de uma descendência numerosa como as estrelas ecoava em seus ouvidos como uma melodia inacabada. 20 anos haviam se passado desde seu casamento. 20 anos de esperas mensais, de esperanças que se erguiam e desabavam com a lua. 20 anos de Rebeca escondendo a dor atrás de um sorriso e de Isaac buscando consolo no horizonte, onde o céu encontrava a terra. O riso em seu nome agora parecia um fardo. Como ser o riso quando o som mais doce, o choro de um bebê em sua própria tenda menos se recusava a vir? A promessa era grande demais, grandiosa demais, e seu cumprimento parecia repousar sobre os frágeis ombros de um ventre estéril. A fé do Essek, forjada na seca e na contenda, enfrentava agora seu teste mais íntimo e silencioso, a esterilidade do tempo. Uma noite,
Rebeca não conseguiu mais conter a dor. As lágrimas que ela engolia durante o dia irromperam em soluços abafados contra seu travesseiro. Isaac, deitado ao seu lado, sentiu cada tremor como um golpe em seu próprio espírito. Ele a envolveu em seus braços, mas as palavras de consolo morreram em seus lábios. Que palavras poderiam cobrir tal abismo? Foi então que ele se levantou, silenciosamente, vestiu seu manto e saiu da tenda. O acampamento dormia sob um manto de estrelas frias. Ele passou pelo altar, passou pelo poço de Reobote e começou a caminhar. Não havia destino em sua mente, apenas uma necessidade visceral de se mover, de levar sua dor agoniada para longe do sono de Rebeca. Seus pés, porém, conheciam o caminho. Levaram-no de volta ao outeiro, o mesmo outeiro onde seu pai o consagrara, onde ele sentira pela primeira vez o toque inconfundível da presença. As pedras do antigo altar ainda estavam lá, negras pelo tempo e pelo fogo há muito apagado. Isaac caiu de joelhos, não com a reverência contida daquela noite com Abraão, mas com o desespero bruto de um homem no fim de suas próprias forças. Suas mãos agarravam a terra solta, e um gemido, profundo e gutural, rasgou a quietude da noite. Yahweh, o nome escapou como um suspiro rouco carregado de décadas de espera. Deus de Abraão, meu Deus. Ele lutou para formar palavras. Suas orações sempre foram silenciosas, internas. Agora, a dor exigia voz. A promessa, você fez a promessa aos meus pais, a mim. Estrelas, areia do mar. Eu vejo as estrelas, Yahweh, todas as noites. Elas piscam para mim, lembrando-me do que não tenho, lembrando-me do que você disse que seria. Suas lágrimas molharam a terra seca aos pés do altar. Rebeca, ela é forte, mais forte que eu, mas sua força está se esgotando. Meu amor por ela é um jardim sem fruto, uma fonte em terra seca. Eu não peço riquezas, não peço terras. Eu já tenho mais do que mereço por sua graça. Eu peço pelo sorriso dela, pelo som de uma vida que carregue adiante o seu nome. A sua promessa? Isaac curvou a cabeça, a testa tocando a pedra fria do altar. A angústia o consumia, mas no centro daquele turbilhão, um fio de fé teimosa ainda se mantinha. A fé que aprendera no poço da contenda. A bênção vem após a perseverança. A provisão após o grito. Eu não entendo o seu tempo. Não entendo o seu silêncio. Mas eu me agarro a você. Como Jacó se agarraria ao anjo. Eu me agarro. Abençoa-me. Dá-me um filho. Por amor a Rebeca. Por fidelidade à sua palavra. Porque se você não o fizer, a promessa morre comigo. E o riso que meu nome carrega se tornará o riso amargo do mundo. Ele ficou ali, imóvel, esvaziado. A oração não fora elegante, fora feia, cheia de dor e dúvida, mas era real. Era o clamor de um coração que, ébser do tudo, ainda se virava para a única fonte que conhecia. E então, na exaustão que se seguiu ao grito, veio a resposta. Não foi uma voz audível. Foi uma onda de paz tão profunda, tão avassaladora, que pareceu envolver a colina inteira. Uma calma que não era a ausência de dor, mas a certeza de uma presença dentro da dor. O ar pareceu ficar mais pesado, mais sagrado. As estrelas acima brilharam com uma intensidade repentina, como se a cortina entre o céu e a terra tivesse se tornado fina como um véu. No santuário de seu espírito, Isaac sabia. Palavras se formaram não em seus ouvidos, mas no centro de seu ser, claras como água de rocha. Seu clamor foi ouvido. Isaac, Rebeca, sua esposa, conceberá. Era uma afirmação simples, absoluta, não havia talvez nem condição, era um decreto do próprio trono. Mas a comunicação divina não parou por aí. Junto com a promessa do filho veio um lampejo, uma visão interior que fez Isaac prender a respiração. Ele viu dois povos, duas nações lutando dentro de um útero, uma luta que começava antes do primeiro suspiro. E uma verdade perturbadora, o mais velho serviria ao mais novo. E então a presença acrescentou, com um tom que era tanto de consolo quanto de comissão. Por ela, duas nações estão em seu ventre. A luta que você vê é a luta dos destinos que eu mesmo tracei. Confie em mim, Isaac. Mesmo quando o caminho parecer contrário. Sua oração não foi apenas ouvida, foi o catalisador do meu propósito. A visão se desfez. A sensação de paz permaneceu, mas agora misturada com um tremor de assombro. Um filho, na verdade filhos, uma linhagem complexa, um futuro entrelaçado com conflito e eleição divina. A oração de Isaac por um simples herdeiro foi respondida com a profecia de nações inteiras. Ele se levantou, os joelhos trêmulos. O peso da angústia se fora, substituído por um peso diferente. O peso solene da profecia recebida. Ele desceu a colina sob a luz do amanhecer, um homem transformado. Não havia euforia em seu rosto, mas uma serenidade profunda, gravada com os sulcos da noite de luta. Quando entrou na tenda, Rebeca estava acordada, seus olhos vermelhos e interrogativos. Ele não precisou dizer nada, ele apenas a tomou em seus braços.
E algo em seu abraço, uma solidez, uma paz transmitida menos fez com que ela olhasse para ele. Ele ouviu, sussurrou Isaque, sua voz rouca da noite de oração, mas firme. Yahweh ouviu. Você conceberá. A esperança que brilhou nos olhos de Rebeca era tão frágil e intensa que quase partiu o coração de Isaque novamente. Nos meses que se seguiram, a profecia se cumpriu. A gravidez foi confirmada, mas veio com uma agonia terrível. Os bebês lutavam dentro dela com uma violência que a deixava pálida e assustada. Em seu desespero, ela também buscou o Senhor. Por que isso está acontecendo comigo? Ela clamou em seu coração, e a resposta veio a ela de forma independente, ecoando o que fora dito a Isaque. 2 nações estão em seu ventre. O mais velho servirá ao mais novo. Rebeca guardou essas palavras em seu coração, um mistério doloroso e sagrado. Quando os gêmeos nasceram, o primeiro, ruivo e cabeludo, saiu agarrado ao calcanhar do segundo, como se tentando puxá-lo de volta. Isaque, ao ver Esaú, sentiu uma onda de amor paterno primário e poderoso. Ao ver Jacó, menor, mais liso, lembrou-se da visão e do estranho desígnio de Deus. O riso que encheu a tenda naquele dia foi misturado com lágrimas e um temor reverente. Os anos passaram. Os meninos cresceram, diferentes como o dia e a noite. Esaú, o caçador, o homem da terra, o favorito de Isaque. Jacó, o tranquilo, que preferia as tendas, o favorito de Rebeca. E Isaque assistia à profecia da luta pairando sobre sua família como uma sombra. Ele amava a ambos com uma ferocidade que doía, mas a bênção patriarcal, o veículo da promessa, menos pesava sobre sua consciência. A quem passá-la, a velhice chegou para Isaque, não com a vitalidade minguante de Abraão, mas com uma escuridão física. A catarata cobriu seus olhos, não apenas de luz, mas das complexidades ao seu redor. Ele via Esaú em sua força primitiva, sentia seu cheiro de campo e sangue, e em sua escuridão, associou a própria bênção da terra, a promessa de abundância. Seu coração, humano e parcial, se inclinou para o filho mais velho. Mas Deus, o Deus do outeiro e do poço, o Deus que ouve o clamor, ainda não havia terminado sua obra em Isaque. A bênção patriarcal não era um testamento humano a ser dado por preferência. Era um instrumento divino a ser entregue de acordo com o propósito divino. Quando o engano aconteceu, quando Jacó, guiado por Rebeca e pelo seu próprio anseio pela eleição, vestiu peles de cabrito e roubou a bênção destinada a Esaú, o grito de angústia que rasgou o ar de Esaú foi um golpe físico no coração cego de Isaque. Ele tremeu violentamente, uma agitação que ia muito além da raiva por ter sido enganado. Foi o tremor de um homem sentindo os fios do destino divino se movendo através de suas mãos humanas, independentemente de seus planos. No momento em que Esaú saiu jurando vingança e Jacó fugiu para o norte, Isaque ficou sozinho na escuridão de sua tenda. A casa que ele construíra estava despedaçada, a paz que ele valorizava destruída. E então, no silêncio dos escombros, ele buscou a única presença que permanecia, Yahweh Iri. Ele murmurou para a escuridão: meu Deus, o que eu fiz, o que você fez? E naquele lugar de aparente ruína total, veio a mais doce e mais surpreendente comunhão de sua vida. Não houve repreensão por sua parcialidade. Não houve explicação complicada. Houve apenas uma certeza suave como o alho, fluindo para seu espírito partido. O propósito permanece, Isaque. A promessa segue seu curso. Seu erro não a anulou. Meu eleito não foi desviado. A bênção que você pronunciou mesmo no engano, foi minha bênção a ser dada. Agora, confie até o fim. E Isaque, o homem do riso, o herdeiro da promessa, o cavador de poços, o pai de um legado conturbado, confiou. Quando Esaú, em sua dor, se casou com mulheres fora da aliança, Isaque o chamou, e com uma clareza que vinha da aceitação, deu-lhe uma bênção terrena, mas separada da linhagem da promessa. Ele abençoou Jacó novamente, deliberadamente agora, enviando-o para buscar uma esposa na casa de Betuel, confirmando-o como portador da aliança. Seus últimos anos foram vividos na sombra, mas não na escuridão. Ele morava perto do poço do juramento, Beersheba, onde a aliança com Abimeleque fora firmada. Sua força física era pouca, mas sua visão espiritual nunca esteve mais clara. Ele não precisava mais de altares físicos ou visões dramáticas. A presença habitava com ele. Era o hálito em seus pulmões, a paz em seus ossos velhos. Quando chegou o dia de seus olhos se fecharem pela última vez, seus 2 filhos estavam com ele. Esaú e Jacó, reconciliados pelo tempo e pela graça, cada um em seu lugar no plano maior de Deus. Isaque os reuniu a ambos com suas mãos trêmulas. Seu rosto, enrugado como uma noz velha, estava sereno. Ele não disse muito, apenas sussurrou seus nomes. Uma bênção final e simples sobre cada um. E então, com um último suspiro que soou como alívio e chegada, Isaque foi reunido ao seu povo. Ele foi enterrado por Esaú e Jacó juntos na caverna de Macpela ao lado de Abraão e Sara,
e de Rebeca, sua amada. A terra recebeu seu corpo, mas, sulagado, o legado do riso que nasce da fé, da provisão que brota da obediência, da bênção que flui mesmo através do erro humano, menos continuou a correr como um rio subterrâneo através da história, porque Isaac aprendera, e em sua vida demonstrou a verdade mais profunda. O contato com Deus não é reservado para os momentos de glória no alto dos montes. É forjado nos vales da seca, cavado nos poços da contenda, clamado nas noites escuras da esterilidade, encontrado, mais docemente que tudo, na rendição tranquila do crepúsculo, quando um homem finalmente para de tentar dirigir a promessa e simplesmente descansa nos braços daquele que a fez. E assim, o sorriso de Deus, que deu origem ao seu nome, pousou sobre Isaac por toda a eternidade. Não o riso de uma piada, mas o sorriso de um pai, satisfeito com seu filho. Fim. Que Deus te abençoe e te guarde. Se inscreva no canal e receba mais vídeos como este. Obrigado por chegar até aqui.